Não caiu nenhuma vez, né? Nenhuma, sim. Hadouken. Dessa vez agora eu tô na tua frente. O Tony disse que gosta muito de assistir Don't Starve, só que ele não consegue jogar por muito tempo, pois perde a graça, ele não sabe por quê. Mas eu acho que é porque por falta de saber o que fazer, talvez. Porque nos meus vídeos você sabe que eu sempre sei o que eu tô fazendo. Eu sempre tenho um objetivo. Eu crio objetivos. Por mais que sejam objetivos fraquinhos, sempre tem que criar objetivo no jogo pra você fazer. O Juninho disse que o sabre é igual o maçarico. Igual maçarico. É verdade. Cara, mas foi bonita aquelas mortes ali. Abre, né? A última que eu matei ali. Foi. Tá bom de arma aí, César? Achou o mini shield já? E o Eu não achei Kani nada disse aqui, né? tem arma aqui pra caramba, tô com um monte. Achei aqui, chama a arma aqui. Olha lá, O Cintia. Kani disse que o Fortnite ele nunca soube construir, que o PC não aguentava, então era bem complicado. Sim. Então, agora o Fortnite tem a opção de não construção. A gente tá usando construção. Aqui, escudo. Achou? É pequenininho? E o Juninho disse, e aquele dia que você matou um 6 no maçarico? Nossa. Foi muito bom. É, eu esqueci de fazer aquilo lá, vídeo. Nem lembrava disso. A Anne disse que tem um mundo com quase 200 dias e o Igozinho deixa expor a noite. Boa noite pra quem chegou agora. Igozinho. Igualzinho. Igozinho. Cuidado que Valeu. isso aqui é C3, hein, ó. Você lança C3. Vamos lá matar esses trem. Cadê os trem? Matei. Só que tem que ver quem ele tava matando agora. Quer matar esse aqui? Esse aqui é noob, ó. Só matar, só matar. Aí, agora você executa ele. De boa. Tipo, o que eu matei, ele não ficou deitado, tipo o seu. Porque o parceiro dele já tinha morrido. Eu, ele deitou. Quer dizer que tem um parceiro dele ainda. Isso é importante pra você saber, que às vezes o cara vai vir aqui buscar o cartão dele. Que eu não sabia. É, então tem diferença. Se tiver sozinho no jogo, você só explode. Se você tiver com alguém, você deita. Até a pessoa tentar te reviver. O Iguzinho tá perguntando, Bruno, se é raro encontrar a Ilha Lunar literalmente colada com a ilha principal. Eu acho que é raro, porque eu mesmo nunca achei. Eu sei que pessoas já acharam, mas eu nunca achei. Olha, a gente vem no mapa também, se a gente conseguiu achar, né? Mas é muito, muito raro, né? Muito raro. Eu mesmo nunca achei nenhuma série minha, porque as minhas séries são todas aleatórias, né? Tipo, eu não pego nenhuma assim. Quem sabe um dia eu vou encontrar uma. A gente tá muito atrasado. Você terminou de lootear aí já? Quer ir embora daqui já? Acho que todo mundo chegou de algum lugar. O Juninho disse que ele é uma das pessoas que nunca achou. Eu também. Eu também nunca achei e eu também tô ouvindo um tiro. Aqui, ó. O Igorzinho disse que criou o mundo dele de WX e achou. Lá em cima, César. Boa, César. Boa. César leva jeito. Ah, delícia. Mas eu tô levando jeito. Aos poucos a gente vai pegando, assim. Nato. Ó. Olha no mapa. Tem gente aqui ainda. Se você ouvir um passo, tem gente aqui. Aqui, ó. Peraí, você tá onde? Ele tá na montanha. É
Dani disse que provavelmente é falta de metas a cumprir mesmo. E normalmente ele explora o mapa inteiro, menos o Maria das Cavernas. Faz a plantação, monta uma mega base, daí para de jogar. É, tem um cara atrás da gente. Como é que é a história dele? Bom. Ó, pega a arma dele aí, essa arma é infinita. Não sei se é boa. Sério? Nossa. Enfim, lançou agora, nessa atualização que eu fiz. Ele tem que pelo menos fazer o que ele tem. Pega esse daqui se quiser. Esse aqui é bom, esse aqui ele vai se curando. Até acabar ele vai se curando. Então, se tiver espaço, leva pra você, você consegue se curar enquanto anda. Mas você tá, você tá com vida. Ó, vem aqui. Tá vendo aqui a tempestade tá chegando? E a gente tem que ficar no círculo? Sim. Você pegou o sabre? Eu peguei o sabre ali do lado. Então a gente tem que correr pra área. Essa aqui que eu tô. Ele vai lançar a gente lá pra cima. Agora você vai em direção. Você aperta a barra de espaço pra abrir seu paraquedas. E vai manejando aí. Ah, tô te vendo ali. Eu te espero aqui. A Flora Machado disse: aí sim, fui surpreendida. Primeira live que ela pega de Fortnite. Você viu? Boa noite, Flora. Boa noite, Flora. Eu preciso de bala, César. Vai por aqui. Destrói esse caminhão aí pra gente ver. Vamos ver se eu consigo. Ah, que coisa linda, pelo amor de Deus. Olha isso. Nossa, é muito lindo esse negócio. Cuidado que ele vai explodir. Sim, o negócio tivesse skin, né? Então, o meu sabre de luz é de outra cor. Deixa eu ver se comigo muda. Joga no chão. Arrasta, joga no chão. Deixa eu ver. É, tab. Não. Aí. Pega. O outro meu era de outra cor. A Flora disse boa noite, Don't Starvianos, Fortniters. Fortniteranos. Boa noite. Boa noite, Flora. Flora. Sempre siga essa linha. Opa. Que tá contando, César. Sempre. Porque senão a gente fica na tempestade. A tempestade dá dano. Mas a gente tem um minuto e pouco pra tempestade começar a se mexer. Beleza. Ó, eu achei um item aqui, não sei se vale a pena, né? Deixa eu ver. É, na espingarda do. Não, só tem uma bala também. Eu não tinha olhado direito. Ah. Deixa eu ver onde que você tá. Eu tô aqui. Você embaixo. Lá. Se quiser indo já, eu tô indo já. Não, você que decide. Ah. Também tá de boa aqui. Eu esqueci de ensinar um negócio pra você correr. Vem cá. Aperta W pra ele andar pra frente e aperta Alt. Olha o que ele faz. Pera aí, Alt. Não, aperta W, depois aperta W pra ele começar a andar. Aperta Alt. Apareceu a barra, aquela barra lá do menu. Você tem, é tipo o seu fôlego. A hora que ele acaba, você não consegue andar mais. Se você apertar Ctrl, você escorrega. Aí sim, o Ctrl tinha descoberto, eu matei um cara assim, pela hora. Aí sim. Ó, Ctrl aqui vai estar lá embaixo. Opa! Dani perguntou quanto tempo você joga Fortnite e se você nunca enjoou do game. Fortnite? Fortnite não, perdão, Don't Starve. Já enjoei Don't Starve já. Aí eu parei de gravar. E o Fortnite... Peraí, o Bruno, a gente tá bem afastado, né? Tamo. Tô numa casa aqui. Vem aqui, toma esse shield aqui, ó. O Igozinho disse que deve ser o shift pra correr. Pelo menos no dele veio... Ah, é shift, eu falei alt, é shift, eu falei alt. Ah, por isso que eu achei estranho. Vem aqui, César. É, toma isso aqui e toma e vambora já. Toma esse shield aí, vambora. Deixa eu ver. É só clicar ele, depois você pega o item de volta. Tem que ser rápido, que a tempestade tá chegando. Pronto, pega o seu item de volta. Ah, beleza. Ah, tem um... Olha aqui, tem umas coisas aqui, né? Vambora, a tempestade tá chegando. Sempre que a tempestade tá chegando, você esquece tudo que tá ao seu redor. Arma aqui. Caraca.
Devia ter deixado você matar ele. Mas é boa. Ó, usa o seu spray. Ó, me segue aqui, ó. Beleza, tô indo. A gente tem que subir aquela montanha ali. Quem que deu o follow, Cindy? Segue ver? Yonomed. Me disse boa noite. Tem gente aí? Yonomed. Não. Yonomed. Ah, não, eu que apertei o botão errado. Obrigado pelo follow, Yonomed. 10 jogadores. Me vindo aqui na sala do... Na live do Bruno Systems. Reza. Assim, tu... Yeah. Boa noite, Yonomed. Bem-vindo. A mira é bem ruimzinha aqui. Fiquei sem bala. Não puxou. Matei ele com uma arma que é de perto. Tem mais alguém atirando na gente, é os bots. Acho que você atirou no bot, né? Vem cá, vamos pra lá. Ó. Fica de frente. Vem aqui, fica de frente pra esse coiso. E aperta aí. Não faz nada que ele faz sozinho. A gente vai ter que ir. Bem ruim de bala. Eu vou pegar a bala aqui só. Já vi os caras. Se tiver um barrinho de bala. Já vi os caras aqui, ó. Estão aqui, ó. É. Ah, Bruno tá. Ai, devia ter deixado você. Ah, desculpa. Não, eu devia ter deixado você. Não, eu achei que você tava em perigo. Não, não, eu tinha. É que eu vi que tinha uns caras ali. Tipo assim, ó, sempre que der você fica andando, tá? Porque o alvo parado é o caso mais fácil de ele matar. Vou pegar o meu também. Aqui, Bruno. Bruno. Leva o da cura aqui. Eu já tô com um. Ó, eu posso te curar ao mesmo tempo, tá? Se quiser. Ele disse que se tiver vaga, ele aceita jogar. Então, amigo. Tô ajudando meu amigo aqui que tá jogando pela primeira vez. É que eu só chamo mesmo na call aqui, na jogar comigo. E eu conheço. Se você ficar várias vezes na live aí, quem sabe a gente vira amigo e você joga com a gente. Aqui. Corre, corre. Corre, César, corre. Vou pegar aquele cara ali. O cara. Cuidado. Arma de perto não faz muito efeito pra de longe, né? A não ser essa aqui, ó. Ah, só tem ele, tá? Ele é o último. Mata ele de sabre, mata ele de sabre. Matou mesmo, olha que imagem linda! Nossa, que da hora! Porque congelou, cara. Foi lindo isso.